Fala, rapaziada, e aí, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Ruli, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dragão tá pulando aqui. Vamos fazer a contenda. Nossa, Nevascarate, velho, eu nem sei como é que é isso aqui, mas... Tem um bagulho? Vence uma contenda JJ, tem missão ainda, rapaziada. Nossa, aqui não dá pra ver nada, cara. Manos, eu fiz isso aqui há muito tempo atrás. Think we can win in 10 minutes. Caralho, os caras querem ganhar em 10 minutos. Ele tem que trabalhar, meu Deus. Já começamos errado. Começamos com um dos nossos jogadores querendo trabalhar. Manos, sejam bem-vindos. Obrigado por estarem aqui em mais um vídeo. Vamos de PVP hoje, que hoje eu tô fazendo tudo de PVP. Já fiz, já ganhei uma aqui, já ganhei. Não, aqui eu não ganhei não, porque campo de batalha é épico. Nossa, demora demais. E eu fiquei uma hora jogando e perdi ainda. Fiquei bolado. Aí aqui eu já ganhei uma. E aqui, agora a gente vai fazer a Nevascarate. Se a gente ganhar nesse vídeo aqui, já vai vir mais um cofre pra nós. Né, tentar dropar essas receitinhas aqui para poder fazer um goldzinho no, jogando PVP. Sem contar que dropa isso aqui também, de ira estimulante, que tá 52 gold cada. Enquanto vai de olho no PVP, eu vou fazendo minha coletinha de profissão, né, manos? Que eu já tô com 75k, já comprei um token e tô com mais 75k aqui. E olha que eu farmo uma horinha por dia, mais ou menos. E aí eu tô conseguindo fazer essa grana para poder transferir esse personagem aqui pro Storm Rage, para eu ter meus dois personagens principais no Storm Rage, tanto de PVP quanto de PvE, né? E ainda tem que, mano, eu tenho que botar uma profissão no máximo para poder tentar fazer gold, para poder eu preciso comprar o Diablo, velho. Vou ter que comprar o Diablo 4 com gold do jogo. É o sonho. É o sonho. OK, let's go, manos. Faz muito tempo que eu não jogo isso aqui, mas isso aqui nada mais é do que a Bacia Arate. Só que tudo nevascão, tá ligado? Tudo na... Você não consegue ver um palmo na frente do nariz. Acaba que é bem legal, porque se você conseguir distanciar um pouco do cara, eu acho que não vai dar pra ver também, né? E fica bem bonito, mano. Fica bem bonito. Olha, você tá louco. Ventania. Vocês estão conseguindo ouvir o vento? Acho que estão, né? Acho que no vídeo pra vocês aparece aqui um chiado, mas é... Vamos usar a tática aqui de ficar todo mundo invisível. Ó, a galera tá achando que a gente tá de bobeirola. Eu já vou nesse Hunter aqui. Ai, caraca, os Hunters sempre conseguem escapar da minha mandinga, velho. Morreu também. Agora já era, Hunter. Receba o ataque aéreo! Nossa senhora! Deu um voo nele que foi bom. Ei, fodeu! Fodeu, guys! Nossa, eu consegui colocar esse bagulho tudo nele, mano. Morreu! Vai! Deu bom. A gente... Deu bom, mano. Tem um cara aqui que tá... Eu botei pra esconder aqui essa parada. Mas caso vocês queiram ver, tá bem embaixo do details ali. Ó, a galera ainda tá querendo subir aqui pra poder... Ah, se eu ia stunar... Caraca, tomei um dano que... Não dá pra ver um palmo na frente do nariz mesmo. Só dá pra ver nós correndo atrás de kills. Vou dar uma curadinha. Meu amigo, e esse? Vamos ali em direção da base dos caras. Se a gente conseguir dominar essa base aqui, vai ser worth. Nossa, eu vou puxar até a mount, mano. Aí, apareceu o bonde. Eu tenho que pegar... Oh, o guerreirinho embora. Eu vou no Demo Hunter, porque Demo Hunter é meio que meu arqui-inimigo, tá ligado? Fudeu. Fudeu muito. Ai! Estuda! Nossa, eu tô sem nada mais, velho. Como é que eu tô vivo ainda? Botei no Demo Hunter. Meu Deus! Tem um lock me. Ai! Putz, preciso correr. Ai, meu Deus, tem um Hunter. Tem todo mundo. Meu Deus do céu! Ok. O cara queria pegar meu medalhão, ele não conseguiu retomar a nossa base. Cara, é muito engraçado, porque você só vê que tem um bonde quando tá muito perto, né? E aí, ficha, olha a mãe não vê. Eu tô com meu set aqui full PVP. Eu acho que tá tudo parte PVP. Tá maravilhoso. Eu não sei onde que eu tô indo. Olha! Um lock perdido aqui, velho. Ah, ele tá tentando vir pegar o nosso... Nossa base. Não vai dar, né? Tem que ajudar aqui.
stunzinho pra ele não usar aquelas paradas dele. Fiquei invisível, apareci. Regaça. Receba. O ataque aéreo. Nossa, esse Hulk. Morreu. Não peguei a kill, mas tamo bem. Protections. É bom que essa galera que tenta pegar nossa base aqui, eles vêm, vê que não deu certo. É uma perda de tempo, tá ligado? Eu vou só esperar passar o trem aqui. Aí, esperei passar o dotzinho, aí eu meti o invisible de novo. Nossa, eu tô quase quebrado, velho. Meu Deus. Deixa eu dar um repair aqui. Não pode, né, ficar quebrado no meio da parada. Eu tenho que encantar minhas armas. Não, já tá encantado, boa. Boa. Nem sabia. Cara, será que naquele meiuca ali dá pra trocar? O bom é que eu já tô em inv, né? Mas eu vou ali naquela miúca dar uma troca. Ih, DH, velho. Tá fora do alcance. Receba! Pra que corre isso tudo, mano? DH gostou de mim. Tomei, Fear. Tomei tudo. Vira dele. Estudei. Nossa senhora, vai morrer pros venenos? Vai morrer pros venenos? Eita, aí fodeu. Desarmei o DHzinho. É, aqui é morte. Aqui é vala. Vem que tem alguém curando a gente. Ai, eu quero sobreviver. Meu Deus, se levar esse DH é de vida. Não vai levar, né? Mais um pouquinho, se eu viver, eu tenho invisibilidade. Consegui. Consegui, mas não vai ser por muito tempo. Então eu tenho que escolher alguém pra eu já... Preciso chegar mais perto. Vem cá! Receba! Se ele morrer lá em cima pro veneno, é worth. Agonia estável. Cara, esse... Esse Loki me mata demais. Ah, apareceu outro... Oh, DH! Não! Ai, cara, faltou um dano. Vai morrer pro meu veneno. Ai, caralho. Curou, ele curou com o fragmento. Rapaz do céu, tá frenético. Beleza, estamos com três... Como que a gente tá perdendo, velho? Eu não entendo. Eu não entendo esse jogo, não. Às vezes eu tô mostrando que eu tô ganhando a parada. E tô perdendo. Ok. Recuperar a nossa base agora. Eu acho que eles ficaram com três bases. Preciso de dois pra defender. Ó, pegar uma base deles ali. Só que essa base deles aqui, a chance de perder é muito grande, velho. Está longe. Ainda não está pronto. Fudeu, não consigo... Ah, esse toda hora, essa parada. Vou usar meus defensivos tudo aqui. Preciso chegar mais perto. Morre! Vai! Meu Deus, acabou minha energia pra usar as paradas. Que isso? Ai, consegui stunar de longe. Deu boa. Fingiu de morto? Fingiu de morto, né? Não fingiu? Tá morto de verdade? Ok. Ok. Ai, aí eu dancei. Ai, dancei bonito. Vazei. Invisível, vazei. Me cura, Jesus Cristo. Eu vou morrer pro dot do cara. Ai, droga, mano. Eu não tinha o que fazer, velho. Eu tava sem manto, sem nada. Meu amigo. Tô perdendo ainda. A gente tá com três bases. Como é que tá perdendo? Tem bandeira pra entregar nessa contenda, será? Aí, quatro bases. Agora a gente ultrapassa.
Deixa eu ver aqui como é que tá as paradas, mano. Já batemos 3.4M. Nossa senhora, tudo DH que já bateu. Tudo que tinha ali, mano. Eu vou tentar ajudar a defender aqui embaixo. Será que eu consigo meter o louco? Ah, eu não consigo, porque eu não vou conseguir. Ah, agora é baixinho? Ah, não, tô viajando. Achei que eu tava aqui em cima, velho. Ô, doideira. Ó o Priest. Aí, agora dá pra virar no Rug. Mas é toda hora? É vida? Ok. Beleza, o cara tem 700 incapacitados. Não deu, né, mano? Não vai drenar. Olha como é que Loki tá aguentando pancada, né, velho? É muita coisa. Aí chegou um ali e esmirilou ele, velho. Aí conseguimos passar, mas, porra, pra nós parece que os pontos estão correndo bem mais devagar, hein? Não é por nada, não. Mas agora parece que ficou mais... Vou pegar uma mount aqui, que é coisa se eu encontrar com alguém, eu coloco o invisível. Ó, o nosso time tá bem espalhado, velho. Se a gente conseguir manter por... Ó, 844. Agora a gente tá... É, perdemos. Ok. Mas conseguimos tomar a liderança. Bem, meu caro amigo. Divertido essa contenda aqui, mano. Vale a pena. Ó, você só vê os rastros da treta comendo solta. Pra gente poder chegar lá. Puta que pariu também, né? Deu bom, hein? Deu bom isso aqui, hein? Pega esse cara! Tá longe demais. Achei que eu ia conseguir teleportar nele, não vi que tava no cooldown. Tamo cá. Nossa senhora, os caras pegaram tudo! Vou subir lá. O foda é quando você vem defender nessa parte de cima aqui. Chega lá em cima, tem um xamã, né, velho? Aí o xamãzão dá aquela segurada. A gente conseguiu abrir uma pequena vantagem. Pra quem tá assistindo esse vídeo a primeira vez e não sabe como é que ganha, é só chegar no level no máximo aqui, tá? Ok. Nice trap. Ai, cara, como eu odeio. Dá pra quebrar? Chegou um DH aqui. Ih, meu Deus do céu. Acho que deu ruim, hein? Preciso de um alvo. Agora deu ruim. Receba! Receba! Ufa! Mano, não imaginei que a gente ia conseguir defender isso aqui não. Jesus, cara. Batemos 5M. Vê da aliança aqui como é que a gente tá. Tamo aqui. Tamo perdendo só pro Priest. Milf Candy. Soup Hot. Soup é muito quente. Do que o Tuzad. Ok. Acho que não tem BR, né? Storm Rage. Tem uma galera aqui do Storm Rage. Deixa eu ver na horda aqui. Ó, tem o Fight do Azralon. É um Hunter. E temos o Yepsot também. Que é do AZ. Você não vai lutar agora? Você também não.
Vai se matar aí, doido? Cara, o Loki me arregaça, tá? Não vai me dar fear. Pulei! Ai! Ai, eu ia matar, mano, meu Deus! Cara, o foda é que o Hulk ele vai arregaçando o cara. E quando o cara tá estacado com as paradas pra poder morrer, vem um e... Pium! Pium! Tem aquele... Pium! Eu tenho que dar uma olhada nos meus talentos depois, velho. Talvez o de pôr veneno a mais não seja tão bom, não. Eu acho que talvez Ruína dos Reis seja o esquema pra nós. Ih, fodeu. Calma. Meu Deus, velho. Não vai fazer nada aqui. Eu vou bater nesse sprint aqui pra caralho. E errei. É, aqui... Aqui eu caguei, mano. Não dá pra ver os caras chegando. Eu acho que a gente vai perder agora. Como é que chama ali? Serraria? Farm? A gente tá quase conseguindo pegar o meio. Mano, tá disputado, velho. Qualquer tempinho que a gente ficasse com uma base a menos que os caras, a gente pode perder isso aqui ainda. Mas que manda é que se a gente ganhar, a gente vai pegar um baúzinho. Ah, nascemos no lugar... Ué, para com essa porra aí, velho. Morri. O bom é que você dá uma afastadinha e você... Esse Loki da maldade aqui. Ai, droga! É. Ali, aqui nesse bololô tá difícil, mano. Mas a real era não ter... A cal aqui era não ter saído do Priest, não. Era ter ficado no Priest enchendo o saco dele. Pô, tamo bem, velho. Até que a gente tá legalzinho. Eu tenho que mudar alguma coisa porque tá faltando um dano um pouco mais decisivo, tá ligado? Ou, tipo, alguma habilidade que eu utilizo assim que o cara vai de base. Golpe final que contém suas armas ou energia para transferir um ataque letal. Você salta a cair com força no alvo. Vambora. Ainda dá. Ó, o Pri safado aqui. Seba! Beleza. Esse aqui também agora. Stun. Morreu. Ih-hoo! Let's go, babies! Morgueiro. Preciso de uma curinha. Putz. Boa, manos! 7.1M, mano. Esse DH aqui bateu demais, você tá louco. É o Yepsot ainda do Azralon, mano. BRzado representando aí na BG, muito bom. Caras, vamos ver aqui por cura. Quem que foi o cara que... Nossa, mano, o cara curou 26M do nosso time. Olha o dragão curando 26M. Você tá louco. A galera curou aqui. Aqui é o normal, né? Se eu bati 7.1, pode ter cura também. Mas 26M, esse cara aqui ficou o tempo todo em treta. Ele deu 4 golpes finais ainda. Boa, morreu só 5 vezes. Eu morri quantas vezes? Aliança. Morri 5 vezes também. Abates honrosos 63. Que é quando você, acho que é o Abates honrosos é quando você ajuda o cara, né? A matar. Dá uns... Ou então, não sei. Porque quando conta Killing Blow pra mim, quer dizer que eu matei o cara, que foi só 4 vezes. Aí esse 63 é quando eu bati e foi alguém lá e matou depois, acredito eu. Beleza? Se não foi isso, deixa nos comentários. Mano, deixa nos comentários aí o que vocês estão achando dos vídeos. Ó, ganhamos 1k de honor, mano, na contenda. Muito bom. E vamos fazer um bagulho aqui que eu aprendi lá no canal do Yota, tá? O Yota falou que dá pra fazer grana fazendo PVP com os baús. Então a gente ganhou um baú aqui, já vamos abrir. Ó. Nossa, nem fudendo. Só porque eu falei que... Nossa, velho, céu. Veio um bagulho que vale 6k na Action House. Esse molde de botinas de salva-trama aqui, mano. 6k. E eu já tinha esse outro aqui também que eu tinha dropado, que vale 1.500, né? Eu tô usando o TSM pra poder fazer essa contagem.
Vou lá vender, tentar vender, vou colocar na Action House lá e vou vender essas paradas que eu coletei aqui também pra ver se a gente faz uma grana. Ah, lembrando, Iota, se você estiver assistindo esse vídeo aqui, velho, eu acabei de assistir seu vídeo falando pra abrir esses baús aqui. Porque eu não sabia, mano, que você não precisava dar upgrade no set PVP, velho. Fiquei sabendo nesse vídeo que eu assisti do Iota que você não precisa dar upgrade no set PVP porque você compra ele, ele já tá full. E aí o upgrade que você dá é se você quiser... Olha como é que eu sou burro. O upgrade que você dá é pra fazer PVE. Não sabia dessa fita. Aí eu fui e dei upgrade no que primeiro? No meu trinket. Fala pra mim, por que que eu tenho dois trinket PVP com... Nossa, mosquei, velho. Joguei Honor fora ali. Joguei uns 3k de Honor na lixeira, mano. Sinceramente. Ah, gente, a gente ainda fez umas... Umas paradinhas aqui, rapaz. Ó. Já pegamos mais 110 de dominação. Tamo com quanto? 400 de dominação, mano. Eu tenho que fazer arena rank de 2x2, que aí dá bastante. Eu não tô conseguindo joinar solo mix, não sei porquê. Tá demorando demais. Ó, 3k de honra. Aí a gente vem aqui, ó. Nossa, qual que é a adaga? A adaga que nós vamos comprar. Ah, feia, hein? Feia, hein, manos? O set é bonito. O setzão. Mentira. Ah, não sei, cara. Sombreira meio da lua, né? Aí aqui, velho, é 382, né? Que vai pra 424 de PVP. Mano, se tiver um set full domination, vai dar muito dano. Você não vai encontrar. E aqui, ó, o segredo é comprar esse baú. 5k de honra pra comprar o baú. Oh my god, eu achei que já ia dar pra comprar uns 3. Aí esse baú é o que tem chance de vir essas receitas aqui. Que dá pra vender. Vamos lá tentar vender então, né? Já que... Rapaz do céu. Eu não sei se vai vender não, mano. Vamos torcer. Ih, peguei a montaria errada ainda, ó, que beleza. Que aí a gente vai fazendo um PVPzinho e ao mesmo tempo a gente vai tirando a graninha do token, né? Porque jogando todo dia um pouquinho, pá. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra sacar aqui, nada. Deixa eu ver, vamos colocar as paradas na action. O TSM, eu deixo o TSM também, mano, ó. Dá pra ver muita coisa pelo TSM, né? Dá pra ver as postagens, os cortes que você teve. Dá pra puxar por buscar cancelamento. Aqui, ó, deixa eu pôr aqui. Dá pra buscar cancelamento e tal. Mas vamos fazer pela interface da Blizzard. Pra vender, eu acho mais intuitivo. Ó, vamos vender aqui. Ó, já deu 1k só de minério de cerevita. Isso aqui eu fiquei farmando enquanto eu tava esperando o PVP, tá? Esse aqui não dá pra vender. Esse aqui já deu mais 1kzinho pra nós. Esse aqui, depois de sal, nem vende, eu acho. Esse besouro, muito menos, mas vamos postar. Esse aqui também dá uma graninha, ó. Mais 1k e 500 de minério de casgorita. Let's go. Agora aqui, 200 e... Esse aqui também, esse aqui o preço dele caiu bastante, né? Minério dracônico, 518. É tudo bem. Aí esse aqui também dá mais uns dois... Mano, eu vou fazer uns 20k nessa... É, aqui a papula, eu só tenho duas, mas tudo bem, vamos vender. Mais 144 de fogo estimulante. Isso aqui, quando eu tiver com o meu DH, o meu DH, ele é frasqueiro, né, mano? Ele é o que faz alquimia lá. Aí eu vou poder utilizar todos esses recursos aqui pra poder fazer frascos. Aí eu acredito que vendendo frasco vai ser bem... mais vantagem. Ó, essa ira estimulante aqui, toda vez que você abre um baú daquele lá de PVP, você pega uma dela. Eu tô com 15 e já dá pra vender por 2k e 100, tá ligado? Só fazendo PVPzinho. E essa aqui também é de coleta, né? 1740, ordem estimulante. Rapaz, vai dar uma grana isso aqui que vai ser bom. Eu nem vi se eu vendi a ordem estimulante pelo valor correto. Olha eu errando às vezes. Porque às vezes tem uns caras que colocam uns preços aqui, ó, que é só de sacanagem. Aí você vai no... pra clicar rápido pra vender, aí você vende por 2 gold um bagulho que vale 10. Ou pior, né? Você vende por 1 gold um bagulho que você ficou um tempão farmando pra poder conseguir uma grana. E agora aqui a gente vai colocar por 1.500 essa receita, né? Esse recipe aqui, recipe. Vamos... Isso aqui eu dropei também, mas acho que não dá pra vender, não dá. Vamos colocar aqui também a nossa outra receita, que é a botina de salvatrama... Atributo 1, aumenta o nível para 398 em arenas e campos de batalha. Mano, é item de PVP mesmo, que os caras vão fazer pra vender alfaiataria. O meu mage tem alfaiataria, né? E ele já deve estar esse nível. Cara, será que o item... Botina de selva trama, vamos ver. Foi longa. Deixa eu ver aqui. Botina de selva trama. Não tem nenhum. Ok. Selva trama. Deixa eu ver se por um acaso eu acho alguma botina aqui. Chapéu, perneira, isso aqui, ó. Perneiras, essas paradas. Ó, os caras vendem por 1.300. Ó, tem uns moldes aqui sendo vendidos também.
Mas eu acho que não vai. Vai chamar. Aqui, ó. Botina de salva-trama do combatente. Caralho! O quê? Média de vendidos diária. 1,8,83 a média de venda diária desse item aqui por 8K. Ah, mas deve ser um trampo da porra fazer, né, velho? Vamos vender a receita mesmo e fazer 6K. E seja o que Deus quiser. Se vender, é worth. Volte sempre. Valeu a pena, pô. Foi uma horinha que eu fiquei fazendo PVP aqui e dropou o trem. Né? É aleatório, né, mano? É RNGzinho, mas pode ser que vocês consigam dropar também. Ah, e o legal, por exemplo, eu fui postando ali e os itens vendem muito rápido, né? Não Então, vamos com repetir o nossa história. TSM, se eu venho aqui em meus leilões, ele já mostra tudo que eu já vendi, ó. Então, eu já tenho leilões vendidos, 9K para receber no correio e ainda tem mais 9K e 200 postados aqui. Então, se eu vender tudo, vai dar 18K. Né? Se eu conseguir vender essas paradas aqui também, que é um pouquinho mais tenso. Mas se eu conseguir vender 18Kzinho pro bolso, que vai somar aqui com os nossos 74. Obrigado por compartilhar. Tô chegando nos 100K de novo, mano. Tô chegando. Let's go. Ah, o token, pera. Deixa eu ver quanto que tá o token. Meus artigos são fruto do conhecimento. 162. Tá mais barato do que eu paguei. Sabedoria te Eu paguei guia. 170, caiu 8Kzinho. Essa, mano, pra quem compra muito token, essa quedinha de 8K aí no montante final, né? É uma grana que você consegue economizar. Manos, obrigado por terem assistido. Um beijo, não esquece de avaliar o vídeo se vocês puderem. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, espero que tenham gostado. Falou, Luiz!